Então, Mary, o que estás a achar? Quem marca as horas ainda vem. Uhul! Assim que é, mas está a fazer grande festa. Da tua saia. Cara de alívio a sentar. Aguinha para hidratar. Estamos à espera para a benção das capas. Só falta mais este curso. Estou-me a sentir bué na escola. Mary ali sentada, descalça. Isto é para a internet, Mary.
O meu batom. Mas fingir que o batom está bem posto, né? Vai sorrir e aqui estou. Então a Mary já foi pelo corredorzinho, abanou a pastinha. Aquele corredor que vocês viram. E foi só isso, incrível. Não foi tão interessante como a da mulher. Não fizeram grande coisa. Tipo. Mas é giro ir ali receber a pastinha e tal. Mas falta ainda a benção da capa. Que vão ter que ir ao outro lado. Mas benzem todos ao mesmo tempo ou curso que agora estou no. Amém. Agora estou no vai, respira. Tá, a foto tem que ser. Olha, acho que estou assim tão preocupada. Não vamos por aí nada, espera. Não, vamos ou não vamos? Olha, não tiraste a típica. Como aquela moça, Mary, ali no chão. O senhor já vai começar a falar. Vamos embora aqui. Vamos para o almoço. Vamos almoçar. Espero que a pessoa não assista, mas aquela senhora ali parece a Lili Canessas, a do roxo. Estás a ouvir-me? Tu estavas-me a ouvir. Espero que esta pessoa nunca encontre o meu vídeo. Está imenso calor. Imaginem em Beja, que foi de onde eu vim. Portanto, eu de manhã comi o pequeno almoço, tipo, à pressa, porque elas já estavam à minha espera no Intermarché para eu ir com elas junto do carro. E por isso eu não pude gravar mais nada, nem sequer a introdução deste vlog. Portanto, eu fui à queima da Mary em Beja. E estou estourada de calor, principalmente, apesar de ter bebido água e continuo a beber água. Está imenso calor e pronto. E pronto, vocês viram o meu outfit, que foi bastante diferente. Eu há muito tempo que não vestia estas calças amarelas, tipo, talvez há anos. Então eu decidi postar numa roupa básica em cima, em ténis e blusa cinzenta, calças bam, amarelas, uma make leve, que entretanto o meu batom já saiu todo, e a minha capa eu decidi levá-la. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo, se gostaram deixem o vosso like e vemos no próximo. Tchau! Foi uma espécie de vlog, pelo menos eu tentei.